Ó, mandar um abraço lá para Paranavaí. A partir de agora nós temos em Paranavaí o Rodrigo Lucas. Quem que é o Rodrigo? Vai ser o nosso colaborador, vai ser o nosso correspondente de lá, né? E ele já entra hoje trazendo uma informação curiosa, que envolve uma chuteira. E tem negócio de um resgate de chuteira. Eu não vou adiantar o assunto, porque senão eu acabo contando antes aqui e depois não vai precisar dele falar. Então quem tem que falar é o próprio Rodrigo, porque a história é curiosa demais, Rodrigão. Uma chuteira foi motivo de uma grande confusão na noite de ontem aqui no 8º Batalhão da cidade de Paranavaí. Um homem, ele acabou vindo até o 8º Batalhão aqui, o seu carro estava apreendido e ele queria retirar o seu par de chuteira de dentro do carro para então poder jogar o futebol. Só que o que que aconteceu? O tiro saiu pela culatra. O homem estava sem CNH, a sua CNH estava vencida. Ele criou um grande alvoroço aqui dentro do 8º Batalhão. Queria porque queria a sua chuteira de volta. E acabou que o veículo em que ele estava acabou sendo apreendido. Ou seja, ele já estava com o carro apreendido aqui no batalhão e acabou tendo outro veículo apreendido. Nós procuramos o 8º Batalhão de Polícia Militar, falamos com o tenente responsável pela comunicação aqui do batalhão, que tem mais informações sobre esse caso inusitado aqui na cidade de Paranavaí. Um homem veio ao 8º Batalhão no período noturno para retirar uma chuteira do seu veículo que está aqui apreendido. E foi informado pelo policial de plantão que ele só poderia retirar o calçado em horário comercial. Diante dessa negativa, ele continuou avançando até o pátio onde estão estacionados os veículos recolhidos, né? E então os policiais realizaram a abordagem e nela foi verificado que o condutor estava com a CNH vencida, sem cintos de segurança e estava conduzindo o veículo de chinelo. Então foram lavradas aí as multas pertinentes e foi recolhido o veículo que ele estava conduzindo no momento. Bom, essas são as palavras então do comandante aqui da P5, do 8º Batalhão da cidade de Paranavaí, tenente André. E é isso, por conta de uma chuteira, saiu muito caro. Dois veículos apreendidos, fato tanto quanto inusitado, registrado aqui pelo 8º Batalhão de Polícia Militar da cidade de Paranavaí. Obrigado, Rodrigo. Ei, rapaz, essa chuteira saiu cara, hein? Meu Deus do céu. Chuteirinha cara, Thalita.